cabine e ambas estão equipadas com detetores de fumo. Não é permitido fumar a bordo em metal não lístico e sigilos eletrónicos. Depois a bordo temos também o nosso AirFi, que é o nosso Wi-Fi fechado, onde pode aceder ao menu, jogos e ao mapa em direto do voo. Dentro do momento iremos iniciar o nosso serviço de bar. Escolha uma das nossas sandes e combine-a com um snack e uma bebida por apenas 9,95€. Aceitamos apenas pagamentos com cartões de crédito ou débito e não aceitamos pagamentos em dinheiro. Cidade de assistência, não hesite a contactar-nos ou passarmos pela cabina. Obrigada. Payment in cash. If you can be of any further assistance, we just ask us when we join you in the cabin. Thank you.